terra na veia aqui. É nessa hora que a gente começa a pensar se é uma boa ideia treinar. Se almoçar depois do trabalho. Aí tem um cara ali, ó. Aí, já passei de um. É. Olha, os cachorros com a inteligência A identificaram aí os atletas da a corrida. Agora vamos ver se ele assistiu o último vídeo aqui. Se ele tiver assistido, tô ferrado. Vamos ver aqui. Boa tarde. Opa, meu caro. E aí, rapaz? Fala, mestre. Evaldo. Como é teu nome? Leonardo. Leonardo, pode ir, Leonardo. Opa, beleza. Tem ferramenta aí, Juvenal? Tem ferramenta aí? O passador parou aqui na marcha leve e não volta. Não desce mais, ó. Marcha Ravelli. E aí, como é que tá? Tranquilo. É o Ravelli aí? Cara, reconheci não. Eu conheci, olhei assim e disse assim, eu passo o Ravelli. Tá diferente, Ravelli. Tá, não, tá mais bonito, tá mais diga. Tá mais jovem. Tá bem mais jovem. Rapaz. Felicidade que deixa a gente jovem. Ei. Legal te ver de novo, viu? E aí, Juvenalzão? E aí, Ravelli? A aula começa quando? Acho que é para as meninas. Esmorrei a árvore. Bunny hop perfeito aí. Pois não é? Thank you.
Cuidado da descida, isso. Só falta de impulso. Oh. É. Yeah.
agora você pode fazer parte do canal Pedal Leve, colaborando para que ele não pare por falta de recurso. Aqui é a cidade de Isso, rapaz. Desde já agradeço, galera. Valeu demais.